trabalhar, vamos trabalhar. Aí galera, ó, tá feito aqui, fiz um pantanalzinho, tá enchendo agora, tá descendo muita água do lado dos outros açudes de cima, dos córregos, lá tá descendo, fechou, tampou aqui, né, fala de Marcelinha, tá vendo, ó, como é, você não vê a água, ó, puro algas aqui, capim, guapé, então, olha lá o que eu fiz, ó, cortei uns bambu, fiz os, o quadrinho ali, já mandei ceva ali, já vi umas tilaponas por cima ali, tomando... ali num lugarzinho assim, com o bico pra fora, umas grandona mesmo. E é isso aí. Agora joguei ceva, tudo, agora vou, de tardezinha, vamos começar a experimentar. Hoje e amanhã nós vamos estar pescando aí pra ver. Quem sabe, né, pega alguma coisa. Dá uma olhada no pantanalzinho como é que tá. Ó, olha lá, fechou tudo, ó. E tá descendo. Finquei os bambu aqui, pra segurar o quadro, né, pra manter limpo aí. Ó, olha que coisa linda. Aê, ó, show de bola, hein. É o Pantanalzinho brasileiro. Bora lá. Subir fazer o rango agora. Já é 1h da tarde. Fazer rango aí. Bom, pessoal, bora lá. Vamos experimentar, né? Só coloquei a canoa errada aqui. De encontro com o sol. E próxima vez eu vou pôr virado pra lá com o guarda-chuva. Que o trem tá queimando aqui. Aí. Olha lá a cevinha, ó. Ó. Mas já tá feio aqui, viu? Tá enchendo a represa, desceu, tudo fechou, tudo aqui de guapé, ó. Onde eu tô, ó. Vamos ver ali. Pescando com minhoca, fígado e massinha. Vamos ver se vai sair alguma coisa. Pescar até umas 20h30, pegar alguma coisa, eu vou estar gravando aí, beleza? Vamos lá, então. Bom demais, bom galera, vamos lá, primeiro dia de pesca lá na ceva, que eu fiz lá, né, no ceveiro, peguei, fisguei duas de lá, consegui tirar uma só, olha que beleza, ó, coisa linda, ó, olha que bicão, pensa numa tilapa brava, velho, bruta, chique demais da conta, brigou pra caramba, foi legal, pesquei até mais tarde lá, mas fisguei, a outra escapou, acho que passou na linha. Mas a festa mesmo lá, vou te falar pra você, sabe o que que foi, ó? Pelo amor de Deus, hein? Ó, ainda que eu sorteio uns par dele, olha aqui, olha o tamanho desse trem. Rapaz, virou festa isso aqui lá na selva, pelo amor de Deus. Vê se passa na linha essa zona aqui, enrosca na linha, põe na vara, você fisga e vem enroscado na asa, assim, ó. Mas briga, hein? Na vara molinha, bicho, foi uma festeira, velho. Tentei gravar lá de noite, a imagem ficou muito ruim, não dá pra ver nada. Mas, com o celular... Mas foi legal. Como eu tô aqui no rancho, né? E acabou a carne, agora eu tô contando com o meu peixe. Eu até vou aproveitar para ensinar. Pensa num peixe bom. Vou ensinar vocês como limpar o cascudo, viu? Ó, saboroso. Esse peixe é bom demais da conta, viu? Pensa num peixe bom. Vou ensinar vocês como limpar o cascudo. Beleza? Aliás, vou dar uma dica, né? Porque é o jeito de eu limpar. De repente pode ter outro jeito aí pra limpar diferente, né? Vamos lá. Vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Olha aqui. Ó, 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 cada vez que ela, ó, olha só, ó, esses dois aqui, dá quase 1 quilo, olha aqui, chique demais da conta, né? Então vamos lá. Aproveitar e mostrar a faca que o Zezinho Biasotto fez, lá de Itabapuã. O cara fez a faca, olha aqui, chique demais da conta. O cara fez a faca de disco de arara, tem até a marca aqui, ó, ó, tatu, ó, olha aqui. Até a marca que fez pra mim, pensa num trem que corta, pra churrasco e limpar peixe grande, assim não tem pra ninguém. Obrigado mesmo, Zezinho Biasotto. Ó, então, vamos lá. Ó. Pensa, ó. Do rabo, um pedacinho do rabo. Ó. Tem uns espinhos aqui, velho. Aí corta aqui, ó. A barriga. Não corta aqui assim.
Essa parte da barriga pode tirar fora, viu? Ó. Vamos tirar a barrigada aqui, ó. Aí, agora corta aqui, ó. Agora com uma faquinha pequena, pegar outra faca. Ó. Até no meio da coluna dele, aí corta aqui de novo, ó. Olha que beleza! Olha que coisa linda! Chique demais da conta! Olha a torre de carne! Bom demais da conta, hein? E ó! Aí ó! Olha que beleza! Agora ó! Ó! Pra temperar, ó! Ó, ó, olha aqui, um cascudo, hein? Já dá um aperitivo, ó. Imagina isso aqui tudo. Depois eu vou estar gravando o resto do tempo pra vocês, beleza? Aí, galera, valeu a pena, valeu? Dá uma olhada, aí os cascudos, ó. Então, 1 quilo de cascudo de 100 espinhos, olha que chique, ó. Agora, ó. Fazer um frito e tomar uma. Bora lá!